vocês? Espero que sim. Pessoal, eu vou estar mostrando para vocês agora a minha divisão de mirim preguiça. Faz mais ou menos um mês a última vez que eu fiz divisão nela. Vou mostrar para vocês agora o desenvolvimento dela e o que, que ela já aprontou pra gente, beleza? Aí, pessoal. Olha a quantidade de ovinho já, hein, pessoal? Em um mês. Esses aqui são os discos mais velhos, né? Já estão quase na hora de nascer. E aqui é a postura nova. Você vê pela coloração dos discos, pessoal. Eu ainda não achei a rainha, pessoal. Eu andei procurando aqui, mas ainda não vi a rainha. Aqui vai ser possivelmente uma realeira, ó. Bem aqui, elas estão fechando ainda o invólucro. Ou nasceu uma princesa, né? Não sei dizer pra vocês. Mas eu não vi a rainha aqui dentro ainda. Eu não vou colocar alimento, pessoal. Porque ela tá conseguindo buscar alimento na natureza. Como vocês podem ver aqui, ó. Tem um pouquinho de alimento ainda. Caixinha um pouco grande para ela, pessoal. Ela é um pouco grandinha, mas vamos ver como vai ser o desenvolvimento delas nessa caixa. Aí eu vou trazendo para vocês. Pra qualquer mudança aqui na caixa, eu vou mostrar para vocês. A próxima revisão minha vai ser daqui a um mês, pessoal. Eu não tô abrindo. Só tô abrindo realmente no dia da revisão para mim ver o desenvolvimento dela. Se você for novo no canal, pessoal, se inscreva, compartilhe com os amigos. Gostaria de agradecer os 450 inscritos já. Graças a Deus e a vocês, né? E todos vocês que demonstram que gostam do meu trabalho. Queria agradecer mesmo de coração a vocês todos. Então, fiquem todos com Deus. Um forte abraço.